Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é Paulo do canal Pai Focus em mais um vídeo no canal. E o vídeo ainda é da SIAP, só que agora é um vídeo resumado, resumeco, resumito da live da galera dos aprovados da comissão que foi lá na SIAP, na CEPLAD, ter informações mais fidedignas sobre a questão da nomeação de vocês para do concurso C208, tá? Então eu tive que assistir toda a live deles, perdi um tempinho, não tinha como eu botar mais acelerado, mas eu fiz um resuminho para vocês e para quem não acompanhou, se quiser acompanhe lá no Instagram da galera dos aprovados, tá? Então o tema do vídeo é falando sobre a convocação e o cronograma, né? Que não foi divulgado, mas a galera foi lá. Eu fiz um resumo. Espero que isso que você não que tá de fora, não tem contato de nada, não tá sabendo de nada, te acalme e acalme-se e acalme você também e que possa tranquilizá-lo para o aguardo da tua nomeação e posse posteriormente, tá? Então, concurso da SIAP finalizando seu desfecho final, cenas dos capítulos em breve, a novela está acabando, graças a Deus. Mas antes de começar esse vídeo, você já sabe, né? Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha, tamo junto. E o principal, cara, eu assisti a live dos caras todinho. Então, eu acho que esse vídeo merece um valeu ou um pix. Se você puder dar um valeu de R$ 2, eu te agradeço demais, porque ele já entra direto no meu AdSense dos Dolores. Mas se você não puder, é claro, numa coisa nem outra, mas você pode fazer algo que é de graça, ajudar muito esse canal. E que tu que assiste preguiçoso, que não quer dar o like, poxa, tô me esforçando aqui, né? Então, like, dislike, comentário, compartilhamento, a tua inscrição, que agora eu estou na meta dos 12 mil inscritos. E o principal, deixa a propaganda rolar, deixa a vida me levar, que assim você ajuda o nosso AdSense. Quanto mais tempinho as propagandas rolam no, na tua telinha do celular ou do computador onde você estiver assistindo, isso aumenta o nosso AdSense. E o canal tem o patrocínio da plataforma nova concurso, que eu espero que vocês queiram estudar. E se optarem pela plataforma nova, é só usar o nosso cupom que está na descrição desse vídeo e outros infoprodutos que estão no Hotmart, tá? Galera, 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 deu um trabalho. Eu tava agoniado querendo terminar logo esse negócio aqui. Eu tive que assistir a live toda aqui da galera, da comissão de vocês. Foram lá e tudo mais. Vou mostrar aqui para vocês depois acessarem, claro. Eu fiz o vídeo, eu me lembro. Eles estavam com 200 e pouco, né? Agora estão chegando a quase 1.000 no Instagram. E aproveitando, né, galerinha, que ninguém é de ferro, aproveitar aqui e mostrar. Olha o meu aqui, coitado de mim, né? Eu quase não uso o Instagram, poucas vezes eu usei. Eu sei que eu não sei usar essa porcaria aqui, mas eu prometo melhorar também. Tá aqui, Power Focus nos concursos. Mas o que interessa é a galerinha aqui dos aprovados. Eu assisti essa live toda, aí tem isso aqui que eu não sei o que é. É aquele negócio lá na nomeação. E aqui é outra live que eles foram lá, né? Olha, tá vendo? Ficaram paradinhos e lá, foram lá de boa. E eu pensando que ia ter um carro-som, alguma coisa, parar aí e tudo mais. Enfim, mas foi só lá, eles ficaram e tudo. Bom dia, pessoal. Perfeito? E aqui eles fizeram a live explicando tudo que eu vou falar para vocês nesse momento, que é isso aqui. Vamos lá, primeira coisa. O que eu vejo, galerinha, é aqui, ó, nesse item número 1, a galera confunde o papel do sindicato, né? Eles confundem o papel do sindicato, dizendo que o sindicato tem uma obrigação, sabe, de fazer tudo. Não, o sindicato tem obrigação com os filiados. Os aprovados ainda não fazem parte. Então, esse negócio de jogar na conta do sindicato algum posicionamento, alguma notícia que eles acabaram dando equivocadamente, não compete, tá? Então, acho que a principal coisa é você diferenciar o papel do sindicato. O sindicato tem uma função com os filiados. Eles estão trabalhando com a melhoria da jornada de trabalho, a aprovação da lei
orgânica deles, que no futuro vai fazer parte os novos concursados que estão entrando. Aí sim o sindicato vai trabalhar com vocês. Por enquanto, eles fazem isso uma questão que eles querem ajudar, dar um piteco, política, enfim. Tá? Então, a primeira coisa que eu coloquei aqui é não confundir o papel do sindicato. A segunda coisa foi que eles disseram que eles foram na CEPLAD e foi informado que não há cronograma. Olha que legal, né, gente? Não há cronograma. Qualquer outra informação será dito. Qualquer outra informação será comunicado, né, meu querido? Melhor, né? Comunicado via portaria, né? Então, qualquer outra informação será comunicado via portaria. Deixa eu fazer aqui uma justificativa. Pronto. Será via portaria. Aqui eu achei meio estranho, né? Enfim. Terceiro, as convocações serão parceladas em três turmas. Né? Vocês não estavam querendo, né? Essas três turmas. E aí ficou as três turmas. Ficou mantido a data do dia 1º de março, olha aí. A galera achava que não ia ficar. A CIAP, reunião com o chefe de gabinete, diretora do DRH. Então, como é que ficaram as convocações? Essa é a parte que você tem que ficar atento. A primeira convocação ficou para o dia 1º de março, sendo que serão convocados 640 candidatos proporcional para cada região, tanto homens quanto mulheres. No caso, nessa proporção aqui, galerinha, proporção de 20% ou 40%. Não, 40 não é muito, 30%. Então, se eles chamarem para uma região 20%, eles vão chamar em todas as regiões 20% proporcional entre homens e mulheres, para não ficar discrepante, tá? Então, isso foi explicado na live pela galerinha lá da comissão dos aprovados. A posse vai ser dia 15 de março no Mangueirinho, com a presença do governador e um tal do senhor Rafael, que é secretário não sei do que do sistema penitenciário, e vocês vão descobrir lá na hora. A perícia da primeira turma ficou agendado pro dia 2 a 14 de março, com entrega do uniforme, 100 pessoas por dia para perícia, né, galera? Beleza. E dia 22 agora, eles disseram na live, dia 22, semana que vem, vai ter um link para as pessoas escolherem três lugares dentro da própria região. E essa portaria vai explicar tudo sobre o concurso. A funcional será entregue na primeira semana de abril para essa primeira convocação, dia 1º de março, dos 640, proporcional para cada região, para dar esse total, né? Aí tem que fazer os cálculos, eu não vou fazer isso. Uma outra coisa que eles disseram também, que vocês não podem permutar durante 3 anos. Vocês precisam cumprir o tempo do estágio probatório, né? Só que sabemos, né? Para um não pode, para outros podem mais ainda. Enfim, coisa de estado, né? Vocês sabem o que eu quero dizer. Exames serão informados no dia 1º de março, para todo mundo, né? Então, a primeira turma vai ser um feeling para as outras, para a segunda e para a terceira, tá? Então, o que acontecer na primeira, vai acontecer na segunda, vai acontecer na terceira e sucessivamente. Perfeito? Perfeito. A outra coisa, na segunda convocação, serão convocados 633 candidatos. A nomeação será dia 14 de abril, olha aqui, e a posse dia 2, só que tá errado aqui, cara. Ah não, peraí, desculpa, eu que tô doido. Vai ser dia 14, nomeação 14 de abril, e a posse dia 2 de maio, porque dia 1º é feriado, é por causa do trabalho, perfeito. Então tá aqui, perícia ainda será divulgada, tá certo? Terceira convocação, serão 620 candidatos, mais subjúdice, e aqui que tem o cadastro de reserva. Ou seja, o cadastro de reserva, quem está no cadastro de reserva, só vai ter a nomeação dia 1º de junho. Ou seja, só vai ser nomeado em junho. Então, vai passar fevereiro, passar março, passar abril,
para Samaio e finalmente junho. A nomeação em junho, dia 1º. E a posse vai ser dia 15, com a perícia que vai ser divulgada. Se a gente usar aqui, a perícia é logo depois, dia 1º, entre 2 e 4. Aqui, perícia. Se a nomeação é dia 14, então vai ser entre isso e isso, né? Porque eles vão entre 1 e 14 e a posse, então é antes da posse. Aqui, antes da posse, tá? Vai ser a mesma coisa aqui, na última convocação, em junho. Em junho, olha. Se eles forem nomeados dia 1º e a posse é dia 15, então vai ser entre dia 2 e 14 de junho. Só um exemplo. Aqui, dia 14 de abril. Dia 14 de abril tá aqui. E a posse vai ser dia 2, então entre 15 vai ser entre 17 e 28 as perícias. Aí eles querem fazer 100 pessoas por dia. Não sei se vai dar, enfim, pode ser que tenha perícia no domingo e tudo mais. Outra coisa importante, fora essas datas aqui, galera, olha. Essa primeira convocação, faz o print aí no seu celular, se tu quiser ver isso aqui direitinho, tá? A segunda e a terceira convocação, tudo bonitinho. Faz o print aí no teu celular pra você... Deixa eu melhorar aqui pra você poder fazer o print. Vamos lá, de novo. Aqui, ó. Faz o print aí no teu celular. Vou esperar aqui pelo menos uns 5 segundos pra você printar. E aí, pra quem vai ficar na primeira convocação, tá aqui, ó. A primeira convocação é isso aqui, é só printar e as informações estão aqui, tá certo? Quem ficar na segunda convocação, tá aqui. E terceira também, é só printar a tela aí do celular, do computador, sei lá o que, já tá feita essas informações. E agora temos isso aqui, né, que eles disseram, que eu achei bem estranho. O link, isso aqui é um link, tá bom? Eles disseram, será disponibilizado para todos os aprovados para a criação da pasta digital, tá? Uma pasta digital com todos os seus documentos de todos os 1891 aprovados. Dos 1891 aprovados, para facilitar as averbações dos documentos. Isso aí todo mundo faz. A galera que entra lá, que já foi concursado em outro órgão e tudo mais, tem mestrado, doutorado, graduação, aí vai usar esse link para poder anexar tudo e para a administração facilitar o procedimento, muito mais simples até, inclusive. Outra coisa que eles disseram lá, você que for levar o documento, é para levar do ensino médio, tá? Mesmo que você tenha nível superior, tem que levar o ensino médio. Se tu não tem, dá até o jeito aí. CNH, todas ok, nada de CNH vencida, pelo amor de Deus. Fardamento será entregue entre nomeação e a posse, tá bom? Por quê? Porque na posse, todos devem estar devidamente uniformizados, fardados. O armamento, a TS-9, segundo informação do pessoal que foi lá, será entregue no momento oportuno entre o prazo de 10 a 15 dias depois que você tomar posse. E vai ser entregue na tua unidade de trabalho. E uma coisa que me deixou muito preocupado é que tudo isso não vai ser publicado no Diário Oficial do Estado. Será no site da CIAP ou da CEPLAD. E não terá um cronograma explicando tudo isso aqui. Isso que eles disseram no final da live. Eu achei mega estranho esse negócio aqui, galera. Olha. Aqui, pronto. Resumo. Aqui, ó. Se bem que vocês não conseguem enxergar, né? Só aqui que vocês conseguem enxergar. Eles não vão disponibilizar todas essas informações aqui. Isso aqui é muito estranho, porque nós sabemos que na administração pública tudo gera efeito a partir da publicação, né? Os prazos, a contagem de prescrição, tudo. Principalmente a questão da transparência, publicidade. Cara, é um princípio que está lá no artigo 37, né? Normal ter divulgações no diário. E principalmente aquelas pessoas que não são do Estado, enfim, né? Tem que olhar o diário todo dia, para saber se não tem alguma coisa do concurso. E pelo que eu vi, não vai ter alguém ligando, informando. São as pessoas que tem que estar ligada nos grupos, porque senão, meu amigo, tu perde a vaga de bonito. Então, é estranho isso, mas tá aqui.
todos os resumos que vocês estavam querendo e tal, que ninguém divulgou, foi a galera aqui da comissão dos aprovados que conseguiram essas informações. É super bacana. Ó, e aí colocar essas coisinhas aqui, na minha opinião, acho que não devia ter, não. Isso tem que ficar entre vocês, mas colocar aqui no Instagram, enfim. É, depois eles analisam esse negócio direitinho aí. Enfim, então tá aqui, olha, muito bonitinha essa foto, tá linda demais, é uma foto acho que de drone e tudo mais, gostei, gostei. E também gostei de ter assistido a live deles, fiz esse resumo aqui pra vocês, com muito carinho, porque eu gosto de vocês, sei que tem gente que assiste o meu canal, não acompanhou, eu acredito eu que a partir da minha divulgação aqui no canal, eles tiveram divulgação, né, ampliaram mais o número de inscritos, e eu faço com toda vontade, e porque eu vivo disso, vivo de informação, preciso de informação, espero que eles venham aqui falar alguma coisa, não sei se eles vão querer, mas aí eu peguei todas as informações que eles poderiam dar, tá aqui, peguei tudo, acho que ficou bem bonitinho, né, na minha humilde opinião, porque assisti toda a live deles e digitei tudo bonitão e tudo mais. Então é um vídeo especialmente para todos os aprovados da CEAP. Sucesso para vocês. Espero que essa novela acabe. Não fica mais chateado com a administração e tudo mais. Os coleguinhas foram lá, pegaram as convocações. Tá aqui, ó. Da primeira, da segunda e da terceira turma com todas as datas. Então é só sentar a bundinha na cadeira todo dia na internet, aqui no meu canal, dando aquele like. E quando vocês tomarem posse, quero ver contribuições para o canal. Ou valeu ou Pix. Mas eu prefiro que você dê valeu. Porque eu quero que você registre o teu valeu aqui no canal. Não quero Pix, eu quero valeu. Que você clique no valeuzinho, faça R$2, R$4. Assim que você receber, tiver pagado as suas contas, aí você vem aqui e fala: Paulo, tô dando um valeu porque você me ajudou aqui na CEAP, você contribuiu com muita informação, foi muito gentil, muito fofo, e fiquei muito assim solidário ao trabalho que você desempenha na internet. Olha eu fazendo a manipulação. Mas se você fizer isso, eu vou saber quem é você e vou agradecer e vou fazer um vídeo só dos meus amiguinhos que fizerem um valeu da CEAP, que vão fazer comentários fofos também, e isso ajuda muito o meu background aqui dentro da plataforma do YouTube, já que eu sou concurseiro e trabalho, estudo, viajo, sou do eleitoral, vocês sabem disso, e não é fácil estudar, trabalhar e ter nossas vidas. Eu acabei de estudar, vim correndo para fazer vídeo, e mesmo assim eu estou me dedicando para não deixar o meu canal à toa. Estou estudando e ao mesmo tempo me dedicando a algo que me apaixonei, que é a comunicação, da informação, da minha versão, né, daquilo que eu vejo, dos fatos, sem fake news, sem iludir ninguém, sendo honesto e cumprindo um papel que eu acredito que seja muito bacana, que é passar a informação a partir de uma visão coerente e coesa com a realidade e dando suporte para aquelas pessoas que estão me assistindo. Tudo bem? Então é isso, galerinha. Sucesso para vocês nessa nova jornada. Espero que essas datas aqui se cumpram. Pelo amor de que isso não seja mudado, tá bom? Pelo amor de Deus. Espero, como a minha querida professora aqui do Pará, de Belém, a Yara Coelhinho, uma coisa assim, que ela fala assim, pelo amor da vaca preta, né? Então eu espero, pelo amor da vaca preta, que esse cronograma que está aqui, que é despegar essas informações, não seja mudado em nada, pelo amor de Deus, tá bom? Então é isso, meus amigos, sucesso para vocês, tudo de bom, espero que depois que vocês tomarem posse, que vocês mandem áudios para mim, que eu sintetizo umas fotinhas, sei lá, eu tiro a cara de vocês, não vou deixar o roxinho, mas mande alguma coisa, Paulo agradecendo, qualquer coisa para botar aqui no canal sobre os alunos que foram alunos aprovados e hoje são servidores da CEAP, para incentivar a outra galera que vai entrar no próximo concurso desse órgão tão bacana que me deu muita visibilidade no cenário
aqui do Pará, de Belém, da minha região de concurso, tá bom? Então é isso. Então, final do vídeo, eu sempre finalizo com aquela história, né? Meu nome é Paulo, canal Pai Fox. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você já é, deixa o like ou dislike, compartilha esse vídeo, toca a sinetinha. Tamo junto, galera. Um abraço, sucesso para vocês. Que tudo aconteça da forma como vocês desejam. Que Papai do Céu os abençoe. E é isso aí, gente. Sucesso para vocês. Bons estudos. Te dedica. E é isso aí, tá? Assim como eu tô fazendo também para os próximos concursos da Polícia Civil. E a galerinha que tomou posse tá feliz da vida para a nova carreira que vai seguir aí, tá bom? Na Polícia Penal. Sucesso para vocês. E não deixa de mandar notícias para cá, para o canal, que eu vou postar vídeos com essas informações fofas, tá bom? Valeu, gente. Sucesso. Tchau, tchau.